Gente, olha o brinquedo do Pedro, Dia das Crianças. O aviãozão top demais. E aí, você quer ver esse avião funcionando, ligado de verdade, como que ele vai fazer no chão? Entra no canal Pedro Juscelino Torres e segue no canal lá, gente. Ó, Pedro Juscelino Torres no YouTube. Segue lá, gente. YouTube, gente, segue lá. E a foto é de uma capivara pra você não se confundir, tá? E tchau.